Fala galera, agora são 8 horas da manhã, faz tempo que eu não gravo vídeo trabalhando, vou gravar hoje, está fazendo 13 graus e agora eu estou trabalhando com a Uber e com a Deliveroo e eu vou tentar fazer 100 até de noite e gravar como que foi isso e vou mostrando para vocês e como que eu faço 100 com as duas contas, Deliveroo e Uber. Eu tô trabalhando na região de Clapham, Brixton, na Battersea. Usando as contas Deliveroo e Uber. A Uber usa mais o McDonald's. E a Deliveroo vai para mais vários restaurantes. E para conseguir os 100 por dia, eu faço assim. A cada uma hora eu conto 10 libras. Às vezes mais, mas pelo menos eu tenho que fazer 10 libras. Aí o objetivo chega. Eu vou das 7 até as 2, 3 horas da tarde mais ou menos. E pauso e volto às 5h30. 5h30 até as 8h30 mais ou menos. Eu volto pra casa e esse é o meu dia. Vamos lá? She want the Gucci. I ride with some harness on me. I got the blue cheek. Pull up in a Jeep. I put it on 4G. I want your body. Give me this laptop on the front seat. We gon' fuck for an hour. Then we gon' move to the back seat. When you give me a lap dance, baby, bye for the cat. Tá, eu fiz entrega já. Quase caí da escada. Agora. É porque o elevador não tá funcionando e eu. Nossa, tinha uns. Tá difícil entrar nessa corte, meu Deus. Agora sim, primeira entrega do dia feito. E vou ver quanto eu recebi. Lá. Ignorar, entregue. Quanto eu fiz. Aqui dá pra ver. Uma entrega perto. Foi no valor de. Pera. R$2,97. É, pagou pouco, mas tá de boa. Mais uma vez essa rota. Daí eu encosto ela aqui na parede do Mac de novo e prendo a bike. E vou lá pegar os negócios. Estou indo pegar mais um pedido do Mac. De 264. Love D264. Yeah. Okay. Thank you. E aí, beleza? When you give me a lap dance, baby, bye for the gap, please. Run it back, run it back, run it back, run it back like a track meet. Baby, relax me. You ain't gotta ask me. G, I blew a back out. Fucking that bitch got it tapping up. Got me buzzing like busting the racks out. I got a ride in the photo. Drake didn't design no polo. I was in the rave at the white out. Bought all the cars off Coco. I gotta drape you up. She got baby just naked with us. I got diamonds gon' drip on the pussy. Keep them in the cut. I keep a bag for her. She know that she coming, of course. Had to throw that fat ass in the porch. Got a face down her ass to the north. Yeah, yeah. She wants a lean. She want the Gucci. Vou entregar, agora acabou a música, agora eu vou entregar. Só não quero que seja nesse prédio. Eu odeio entregar em prédio.
Adivinha onde é? No prédio. Tá, eu vou prender ela aqui. Segundo andar, número 9. Vou entregar aqui. Vou ver se consigo filmar dessa. Tá, foi R$2,97 também essa entrega. Ou seja, agora eu tô com R$5,94. Quase chegando aos primeiros 10. De novo. Fazendo aquele vlogão. Parte que eu tô chegando perto da casa, porque se eu ficar gravando tudo também não vai dar para gravar o dia inteiro. Hi, good morning. I can't find the address in West Road. It's a building in the right or the left side? Ah, the right. Okay. Acabei de entregar mais uma, agora eu tô com R$13,91. E são 9h40. Acho que vai dar pra fechar assim, só que um pouco mais tarde. Já entreguei. Agora, ver quanto deu. 4h28. Tá, agora eu vou voltar pra área que eu fico. Mostrar como que eu guardo, eu boto o refri aqui nessa menorzinha, eu fecho ele com essa, uso minha blusa para dar uma segurada, puxo ela para cá e coloco essa aqui para cá. Aí ela fica bem travada e não cai nada. E agora eu vou lá entregar. Someone to trust.
Stanley, ganhar uma double. E eu entrego a segunda, vou pras cozinhas, tento pegar a última. Pego a última voltando pra casa, almoço, descanso e volto mais tarde. Daí. E acho que esse vídeo vai ficar grande, mas eu acho que tá legal. Vamos ver o que vai ser. Podendo sair de casa, ainda tá de quarentena. Obrigatório. Eu, Lucas? Lucas? Sim. Daí? Daí. Já tá no vídeo, né? É, né? E aí? Ah, é, não tá servindo. Tá, agora eu só vou voltar a gravar depois do almoço. Pro almoço eu fiz dois sanduíches com atum. É, patê de atum, né? Presunto e um suco de laranja. E é isso. Logo tô na rua de novo. É, cara, copiando. Saí agora, quase 5 horas. Já tá bonitaço. Vou pegar minha blusa aqui que não secou, vou ter que pegar outra. Vou parar, né? Que agora é os guri, né? Pedalar mais uns 45 km. Mentira, eu nem sei quantos quilômetros eu faço por dia porque eu nunca marquei. Mas um dia eu vou marcar. Eu vou até onde meu músculo falhar, tá ligado? Deixa eu botar meu bonezinho. O cara gravando com vontade, né? Olhando. São 5 horas, tô voltando pra trabalhar. Não, são 4h55. Voltando a trabalhar,
E agora eu tô de capacete, porque a noite é melhor colocar um capacete. Mais seguro. E eu tô com 51. Então eu quero fechar 100. Vamos lá. Mark, mande bem. Tá, vou gravar chegando lá. Senão vai ficar. Espero que vocês tenham curtido. Infelizmente não deu. Cara, os meus vídeos eu planejo as coisas e eu faço senhas geralmente quase todos os dias. Só que eu folgo duas vezes por semana agora. E quando eu resolvo filmar um vídeo desses, aí eu não consegui. Mas hoje tá muito fraco. Mas obrigado por ter assistido. Curta, se inscreva. Compartilhe se possível. E foi um dia. Eu até poderia ficar até mais tarde e completar as 100 libras. Mas aí eu estaria forçando. E se eu forçar, às vezes eu me machuquei, né? Já uma vez, forçando. Eu não consegui trabalhar nos outros dias, então é melhor eu fazer um. Hoje eu fechei com 78,50. Vou fechar com 78,50 hoje. E amanhã eu consegui trabalhar, né? Melhor que não. Que fechar com 100 hoje e amanhã não trabalhar, não fazer nada. Então é isso, obrigado por tu cortar esse dia comigo aí. Eu até gostei, gostei pra caramba de filmar. Trabalhando. A primeira vez eu me bati bastante, hoje foi até melhor. Teve ótimos momentos. Obrigado a todos, até a próxima.